filhos todos iguais. E sempre ali com a filha, naquele centro de apoio para a infância, ela sempre estava por lá, né? Ela chorava muito e falava que sofria muito quando chegava enfermos de outros lugares, de outros estados. E ela, em 2 dias, ela já pegava amor e logo a pessoa já partia. Isso restava o sofrimento para ela. Eu falava, então, mas tu já está acostumada já então. Eu nunca me acostumo. Sempre vou sofrer quando ver alguém partir. E hoje eu estou vendo essa heroína partir, né? E quero agradecer a todos que sempre nos ajudaram lá na Casa de Apoio São Luís, nos nossos leilões.